Segundo o grupo gay da Bahia, que contabiliza homicídios no âmbito da LGBTfobia em todo o Brasil, em 2014 foram 317 mortes violentas e 9 suicídios. Nesse levantamento, a Paraíba foi considerada como o estado mais violento para a comunidade LGBT. No Brasil, são 1,6 homicídios para cada 1 milhão de habitantes, enquanto na Paraíba, esse número foi para 4,5 a cada 1 milhão. Que fatores poderiam explicar esse destaque negativo para o nosso estado? Bem, a primeira coisa que a gente teria que pensar é sobre como se constitui essa cultura masculina dentro do nosso estado. Cada região desenvolve uma cultura sobre sexualidade, o que seria masculino, o que seria feminino. E no caso do nosso estado, não é preciso que se diga muito, basta a gente olhar o próprio cancioneiro popular. As músicas antigas de forró e as reproduções do cancioneiro popular, estou falando de forró porque é uma coisa mais abrangente, né, em relação à música. Então você vê como é que está o papel do homem e o papel da mulher nesse caso. Bem, quando o movimento LGBT mais ligado com a masculinidade, ele começa a subverter esses papéis que a gente acha que são papéis naturais, então cria-se, claro, no trâmite das sociabilidades violentas, a eliminação desse tipo de comportamento. Ora, para eliminar o comportamento, tem que eliminar o sujeito que se comporta desse jeito. Então, na Paraíba, é como se a gente estivesse reproduzindo o país todinho, uma espécie de limpeza social. E essa limpeza, geralmente, tem um padrão de exemplificar. Certo? Então, os maus comportamentos, eles são eliminados através dessa eliminação radical do comportamento e do sujeito.